no RURAP 7 anos, como extensionista, assistindo os agricultores aqui na localidade de Taubal. O que a gente percebeu no decorrer desses anos é a dificuldade em se produzir, em se vender, escoar a produção também. Porque a gente, como extensionista, observou que essa dificuldade não era só de um agricultor, era de vários agricultores, na maioria. Eu não sei se por causa das culturas, que praticamente aqui na nossa localidade, poucos lotes não têm eletrificação, e isso dificulta o agricultor a diversificar, a plantar culturas permanentes, devido não ter a energia para fazer irrigação no verão. Porque, para vocês terem uma ideia, nosso período de chuva aqui é de janeiro a agosto. De agosto a dezembro, a gente praticamente não tem chuva. Então, fica muito limitado para o agricultor plantar culturas permanentes. Porque se planta no inverno, mas se morre no verão quando não se tem irrigação. Então, mais por isso que praticamente o agricultor aqui na nossa região pratica a monocultura, ou seja, o plantio só praticamente de mandioca, que é uma cultura que resiste, atravessa esse ciclo de um ano sem sentir muito. Mas como agora já está se introduzindo a eletrificação rural, eu acredito que 30% dos agricultores já possuem eletricidade, então já podem introduzir uma irrigação e com isso também já formar um plantio de culturas permanentes. Então acho que a partir de agora realmente é que vai começar a desenvolver a agricultura aqui na nossa região. Eu tenho algum modelo, como eu trabalhei na extensão, senti a dificuldade do agricultor em plantar culturas permanentes, mesmo por não ter informação. E estando do lado agora como agricultor, que eu não sou mais extensionista, já optei exatamente para mostrar, para ver para que esse agricultor acredite que é possível se plantar diversas culturas quando se tem a irrigação. E como o agricultor não tem esse conhecimento, e o nosso agricultor também ele tem muito daquilo, se ele não vê alguma coisa produzindo, ele não acredita, então a gente se submeteu, e era uma coisa que eu já queria fazer, trabalhar por conta própria, a fazer um SAF ou colocar algumas culturas permanentes para que eu pudesse mostrar para o agricultor que é possível a gente mudar até mesmo a realidade da nossa agricultura aqui no estado. A gente pretende trabalhar mais ambientalmente ecológico, né? Mais natural. Mas a gente sabe que não é possível, logo de início, sem estrutura, se produzir tudo organicamente. Tem que ter ainda um pouco de produtos químicos ainda que vai suprir a necessidade nutricional das outras culturas, ou da maioria das culturas. Então, como a gente começa o nosso trabalho, a maioria das nossas áreas aqui são áreas degradadas, que já foram anteriormente muito trabalhadas em queimada, roça pelos nossos antepassados. E são essas áreas a maioria que nós temos aqui na nossa região, áreas já que já estão descartadas praticamente pelo agricultor e que não tem, mas também mata para ele derrubar. Então, a opção é começar a se trabalhar nessas áreas, desde o preparo de solo, as primeiras culturas que a gente vai implantando para depois passar para as frutíferas. Então a gente faz exatamente dessa maneira aqui. A gente começa com o sistema Bragantino, onde a gente faz um preparo de solo, correção de solo para eliminar a acidez, porque nossos solos são muito ácidos aqui, então a gente corrige a acidez. O sistema Bragantino é basicamente plantio de 3 culturas, que é a mandioca consorciada com o milho, e depois que se corta o milho, se planta mais o feijão. Essa é a primeira fase para que a gente estruture o solo para que ele receba as outras culturas permanentes.
O segundo passo, depois do sistema Bragantino, após um ano, é que se colhe já o milho, o feijão e a mandioca, a gente passa para o segundo processo. A gente já tem um solo mais já adequado para se plantar culturas permanentes. E nas propriedades onde já se tem a irrigação, então a gente já faz esse sistema. A gente já... O carro-chefe aqui das nossas culturas, se bem que o agricultor não precisa parar de plantar a mandioca e as outras culturas anuais, mas ele já tem, por exemplo, nessa área que ele plantou de 1 hectare do sistema Bragantino, ele já pode formar 1 hectare de plantas frutíferas, com irrigação. O que normalmente a gente está fazendo aqui, hoje, eu estava fazendo, é fazer o plantio consorciado de açaí, banana, ou então açaí e cupuaçu. Por que banana e açaí, banana e cupuaçu? Porque são três culturas. É uma coisa que a gente tem que olhar, que tem uma renda muito boa, tem uma aceitação muito boa de mercado e tem um preço ótimo hoje. Então não adianta te plantar culturas que a gente não vai ter um retorno. O importante é a gente olhar isso aí, porque são três culturas, açaí, banana e cupuaçu, que tem boa aceitação e está com bom preço de mercado. Então é garantia certa de se vender, porque tem boa aceitação pela população. O projeto Bragantino, essa fase inicial aí que a gente falou, que a gente faz a correção do solo, planta a mandioca, o milho e o feijão no primeiro ano, no segundo ano a gente faz um SAF, comumente chamado como floresta de alimentos, onde a gente introduz várias culturas daqui da nossa região. No sistema que a gente está mostrando aqui, a gente tem o ingá, que é para exatamente fazer aquela biomassa bem densa dentro do plantio. Introduzimos outras culturas, o açaí, o jenipapo, o taperebá, o rambutã, o siriguela, abacate. Então são várias culturas que a gente pode introduzir dentro do sistema após o período do sistema Bragantino. E sem deixar de falar também na poerária, que ela cobre a área total do sistema. É o que vai manter a umidade, que vai repor nutrientes também, vai fixar nitrogênio. Então é muito importante em todo o plantio aqui, como nossos solos são muito arenosos, é importante que a gente tenha uma cultura de proteção para que não deixe esse solo fugir no período da chuva. Tem que ter, porque se a gente deixar o solo nu junto com essas culturas, com certeza cada vez ele vai ficar mais pobre. Cada período de chuva, cada capina que a gente faz dentro do sistema, a chuva arrasta aquele solo bom do sistema. Então, é esse o caminho que a gente está tentando mostrar para o nosso produtor, que o solo tem que estar protegido. Tá? Além da, por alguma leguminosa e com certeza, pela poeirara, porque ela vai resistir ao sombreamento das outras culturas quando crescer. Ela vai estar lá todo o tempo, fornecendo nutrientes, fornecendo o nitrogênio, retendo a umidade, não deixando o solo fugir. Então, de todas as leguminosas que eu testei por aqui, essa é a principal que a gente está trabalhando, a poeirara. Ela segura, cada ponto que ela fixa no solo, ela emite raiz, e cada sistema radicular vai ter bactérias lá que vai fixar nitrogênio, tirar do solo, do ar e fixar no solo. Então é importante que nosso agricultor tenha essa visão de ver a importância do solo estar protegido. Então o sistema é da seguinte maneira: ou a gente pode plantar primeiro a poerária, porque todo plantio consorciado, a gente tem que ter uma cobertura vegetal do solo. Tá. Então, a gente planta primeiro a poerária. Por que a poerária? Porque a poerária é uma cultura que resiste muito ao sombreamento. Já foram testadas outras leguminosas dentro do sistema, como o feijão de porco, a crotalária acroleuca, a mucuna preta. Mas quando o bananal fecha, se torna já com um ano de idade, essas culturas não resistem ao sombreamento. E dentre todas essas que eu já testei, a única que está se sobressaindo
e resistente ao sombreamento é a puerária. É. E por que também a puerária? Porque ela é uma planta herbácea que se espalha rapidamente no solo. E em cada ponto do solo que ela toca, ela cria um sistema radicular. E esse sistema radicular, existe uma bactéria que fixa nitrogênio do ar e fixa no solo. E isso enriquece o solo com nitrogênio. E além das podas que eu faço a cada 2 meses, eu corto a puerária para que ela deposite matéria orgânica no sistema. Então é muito importante. É, há uma contradição com a puerária, por ela ser uma planta muito agressiva, trepadeira. Mas isso vai muito da condução do plantio. Para mim seria importante que eu fizesse um corte por mês. Eu não estou conseguindo, estou fazendo a cada 2 meses. Então para mim seria ótimo se fosse a cada 1 mês, que cada mês eu estaria repondo matéria orgânica no solo. Tá? Mas como está conseguindo em 2 meses, está ótimo também. Ela resiste muito bem ao sombreamento. Então, se eu planto a banana consorciada com açaí, com 3 anos ou 4, eu vou ter que eliminar a banana para que o açaí fique na área já coberta, protegida com solo, repondo nutrientes, fixando nitrogênio com a puerária, e o sistema se torna, daí por diante, completo. Ou então a banana com o cupuaçu, mesmo sistema. Um espaçamento certo do cupuaçu, 6x6, e o da banana 3x3, dá para adaptar bem legal esse sistema. Então, com 3 anos também, eu acredito, ainda não cheguei ao ponto do cupuaçu adulto, eu acredito que no 3º ano eu ainda posso deixar talvez 50% da banana. E no 4º ou 5º ano eu começo a eliminar um pouco mais. Vai depender isso da observação. Eu não sei ainda a que ponto se vai ficar 0 de banana ou se vou deixar ainda um pouco de banana dentro do sistema. Mas é basicamente isso. O importante todo é essa cobertura de solo, porque isso vai economizar durante o ano uma redução de custo muito grande, tanto em nutrientes como em menor frequência de rega. Porque com solo protegido, com matéria orgânica, ao invés de eu irrigar a cada 7 dias, eu vou irrigar a cada 14, porque vai diminuir a frequência de irrigação, porque o solo está protegido, está úmido. Tá? Isso barateia até a minha mão de obra com capina, porque o solo está tanto protegido, e a puerária eu só faço fazer o coroamento. Eu não preciso fazer capina na área total. Eu só vou fazer o coroamento ao redor da planta. Isso vai reduzir basicamente 80% o custo com capina, que eu praticamente não vou ter. Tá? Além dela estar fornecendo todos os nutrientes, umidade. Então, eu acredito que vai dar certo, eu acho que esse que é o caminho. Eu vim durante o tempo que eu trabalhei como extensionista, eu sempre vi a dificuldade do agricultor nessa questão de se plantar as frutíferas. Ele não tinha como começar, não tinha irrigação, acho que agora já tem. Então a gente está formando hoje uma cooperativa, tendo como carro-chefe exatamente essas 3 culturas como principal. Mas isso não impedindo dele continuar plantando a hortinha dele, dele continuar plantando a mandioca dele. Tá? O sistema pode ser um sistema à parte e as plantas anuais podem ser plantadas o ano todinho, para gerar renda de acordo com o período da cultura. Então esse é um sistema só que vai mais fortalecer a nossa agricultura, principalmente a agricultura familiar, que é muito dependente de informação, de tecnologia. A gente está querendo levar exatamente isso para vários agricultores aqui da nossa região. Acredito que vai ser bem aceito, que a gente já tem um grupo de 20 pessoas que já estão procurando informações sobre isso. É o que eu falei anteriormente, o agricultor só acredita quando ele vê alguma coisa implantada. Então é isso que a gente quer mostrar, a gente está plantando, fazendo produzir, levando alguns agricultores em dia de campo para que ele veja que o negócio dá certo. Então eu acredito que seja esse o caminho que a gente está trilhando. Quando a gente começou aqui
A gente foi criticado, ninguém acreditava no que a gente estava fazendo e com longos dias a gente foi observando que a produção foi aumentando, foi aumentando, foi aumentando, os vizinhos também foram acreditando no que a gente estava fazendo. Quando eles viram que estava dando certo, eles foram cuidar, mas a gente já estava colhendo. Então a gente foi muito criticado, foi muito roubado, foi lesado de tudo quanto foi maneira, mas hoje, graças a Deus, a gente tem um respaldo, que todo mundo respeita, e passaram a acreditar no trabalho da gente. O que a gente fazia, a gente não tinha aquele nome concreto, era uma roçagem, hoje a gente sabe que é um manejo, e a gente foi aprendendo isso. Depois de muito tempo a Embrapa chegou, aí foi nos dando esse nome, que é um nome científico hoje que a gente sabe, que é o manejo de açaizal. E a gente foi aprendendo muita coisa, junto com eles também. E hoje a gente já chegou lá. Nossa área aqui é 116 hectares, cheia de açaí. Aqui a nossa área de vagem, a água entra e sai durante 6 meses. E passa uns 5 meses sem a água subir sobre ela. Sobe, ela baixa. Trabalho do manejo, primeiro a gente mede a área, depois a gente faz a roçagem, depois faz o raleamento no murumuru, buçu, urucuri e tira algumas espécies de árvore que não tem valor comercial. E as árvores que a gente vê que são comercial e que, ainda que não seja comercial, mas tem o valor no meio do manejo, lá a gente deixa. Porque se desmatar muito, e ficar só o sol aí perde a qualidade do fruto. Então por isso que a gente tem de trabalhar com manejo que seja de 2 ou 3 anos para formar cada manejo. Senão vai perder a produção da polpa do produto. E tudo isso a gente já passou aqui, né? Já fez a primeira área de 40 litros mais ou menos, ficou para 17 litros. Então a gente foi aprendendo com o tempo, foi aprendendo e perdendo também. E hoje a gente, graças a Deus, a gente não perde mais nada porque a gente já aprendeu com o tempo. Quando eu comecei a fazer as primeiras roçagens do açaizal, eu tirei tudo quanto era árvore, porque eu pensei que só o açaí ficaria melhor. Aí a área de açaí que eu tinha de 40, 48 litros, porque quando a gente batia em mazagão não tinha tanta especificação. Aí o açaí era fino, até 48 litros dava. Como eu tirei as árvores todas, deixei só o açaí foi perdendo a cor da folha, foi amarelando, foi diminuindo o palmito, foi diminuindo os cachos e diminuiu a polpa, que passou para 17 litros. Aí a gente não pode fazer toda a dematação, tem de deixar muitas árvores, ainda que ela não tenha o valor comercial, mas se ela precisar ficar lá para dar o sombreamento um pouco no açaí para garantir a qualidade, tem de deixar. Do manejo, quando a gente faz o primeiro manejo, a gente não faz o decote no açaizal velho. Isso aí é o papagaio que vai fazer a espalhação da semente na área, né? E o certo mesmo é fazer as mudas da própria área. O papagaio espalha, ela nasce, a gente vai cuidando, depois vai tirando e vai colocando nos entrevalos que não tem. E eu acho que a muda plantada da terra mesmo, ela é melhor do que a do saquinho. Então o produtor é que tem de fazer isso. Se o papagaio não fizer, ele colhe a melhor semente, sameie e faça a muda de lá mesmo. Também não carece ser cova muito grande. Tem de ser a cova que só caba o pé do açaí. Né? E não carece puxar muita terra para não pegar muito em cima da árvore dele. Senão o açaí não tem muito cuidado aí, é só cavar o buraco que tem o tamanho da cepa dele, enfincou e pronto, acabou. É o trabalho do espaçamento, porque você já vai fazer espaçamento naquelas que você vai colocar, porque o manejo aí não tem como tu ter o espaçamento dele, porque ele é a natureza mesmo, é muitas árvores uma perto da outra, mas aqueles que tu já vai colocar, aí tu já faz o espaçamento de 4x4. Thank you.
tessado. Logo inicial tem de ser de tessado. Aí depois, com um prazo de 2, 3 anos, aí a gente já vai tirando as árvores que está jogada, vai amontoando e já mete o maquinário. Já faz de máquina. O trabalho do manejo sobre limpeza. Logo quando está começando, são 2, 3 limpezas por ano, que dá muito cipó. Aí tem de cuidar. Já quando ele fica já de 3, 4 anos para frente, aí já se torna 2 limpezas. De 5 anos para frente já é só uma limpeza. No segundo ano a gente faz o desbaste nas torceiras, as árvores mais altas e vai deixando as mais baixas. As árvores também, os filhotão que estão dentro da torceira também muito cheio, tem de tirar. Deixar as árvores mais dos lados para poder aceitar progresso. Bem, aqui no meu plantio eu trabalho com muita manga. Trabalho com biribá, trabalho com jambre, o caju, tudo isso, no goiaba, tudo nós temos para atrair o pássaro. Porque na época de outubro e novembro já está na end safra. Aí dá muito periquito. Enquanto eles estão na manga, na goiaba e no caju, aí eu estou colhendo o açaí. Porque tem de ter as espécies, que senão eles ficam só no açaí e não colho. E que os agricultores se acordem e passem a trabalhar, porque trabalhando é que a gente tem. Começamos aqui trabalhando com horta na parte convencional, nesse sistema convencional. Procurei alguns técnicos aqui de algumas empresas que dão assistência e eles me passaram uma receita muito grande de agrotóxico para poder eu utilizar nisso aí. Eu fui fazer as contas, não era viável porque era mais caro comprar o veneno, o dinheiro do veneno, do que a própria produção, né? O valor do produto que eu ia vender. Mas mesmo assim eu tentei começar sem esse agrotóxico, não deu certo, mas usando os agroquímicos, que são esses NPKs aí, né? E acontece que nós tínhamos um grande volume de pragas, os insetos eram muitos, né? Eu degradei algumas áreas também em cima disso aí. E eu parei uns 6 meses para refletir em cima, eu comecei a fazer um trabalho de conscientização em mim mesmo, saber porque, o que é que eu queria, na verdade. E eu vim saber que eu não estava tanto atrás de lucro, eu estava atrás de produzir alimentos. O lucro, ele para mim, na época e hoje, ainda continua sendo secundário. Apesar de ser, senão a gente não, sem o lucro, não consegue manter mais prioridade alimentos de qualidade, que nós estamos produzindo alimentos para as pessoas. E eu comecei a trabalhar sem esses agrotóxicos, comecei a mudar, a verificar, a procurar conhecimento sobre a agricultura mais estável, né? Da forma como a gente trabalhava no Nordeste, que eu nunca nem conhecia esses venenos, nem conhecia esses agroquímicos aí. E eu comecei a fazer minha compostagem, e começou a dar certo. E eu entrei por essa linha. São 22 anos, praticamente, estamos entrando 23 anos agora em setembro. E o resultado tem sido excelente. No começo, ela foi muito difícil porque todo o trabalho de experimentos era feito por minha responsabilidade própria. Eu fazia por conta própria. E a gente começou a não ter lucro, mas mesmo assim eu fui insistindo e tal. E hoje, graças a Deus, nós conseguimos uma produção razoável. Já estou tendo meu lucro, inclusive bom. E estou dentro de um sistema que me satisfaz, e aonde as pessoas que são os meus clientes, os consumidores, eles têm a satisfação de dizer que compram a verdura do seu Marcondes. Porque, na verdade, é uma agricultura limpa. Então, nós trabalhamos aqui com as hortaliças. Nós temos aqui uma variedade boa de hortaliças, inclusive algumas até exóticas aqui para a região, que seria, no caso, rúcula, que nem todo mundo conhece, apesar de ser uma hortaliça popular, né? Mas
Nós temos as mostardas, que é muito procurado, e outras variedades. Nós trabalhamos com repolho, que também aqui não há uma deficiência muito grande. E estamos trabalhando também com tomate, já um experimento de 5 anos que a gente está trabalhando. Já com produtos todos, nós estamos trabalhando com um bactericida natural, que está dando certo. Trabalhamos em vaso ainda, forma ainda muito artesanal, mas que o resultado é excelente na produção. E trabalhamos aqui, fazemos uma forma integrada aqui com as galinhas. Nós criamos galinha e nós colocamos os restos de cultura para essas galinhas lá, o que sobra da limpeza das hortas. Tiramos o seu esterco para fazer o composto, né? E a gente vem fazendo os biofertilizantes. Como nós não temos gado, nós compramos um esterco verde e fazemos nosso biofertilizante aqui, fazemos a outra parte do biofertilizante é sólido também, aqui tirando o resto de cultura, o capim, as plantas espontâneas que nós temos uma plantaçãozinha de capim elefante, onde esse capim a gente faz inteira compostagem e também ele sequestra o carbono da fermentação desse composto. O biofertilizante, ele é usado da seguinte maneira: nós usamos para 250 litros, que é o que eu uso geralmente, que eu já tenho mais prática nisso, numa caixa de 500 litros, uma caixa de PVC de 500 litros, nós usamos 30 kg de esterco e 120 litros de água, dilui, aí entra o primeiro mineral que a gente escolhe lá. Dizendo, eu coloquei o ácido bórico, foi o primeiro fertilizante que eu coloquei, é 1,5 kg, aí se divide em duas partes, coloca, e dentro entrou já 1 litro de leite, que já entra a parte proteica, né? Cada fertilizante, cada mineral desse colocado, vem uma parte proteica. Com 5 dias depois, nós colocamos 1 kg de sulfato de zinco, e a outra metade fica para depois, que vai ser colocada agora, daqui a mais uns 2 dias. E também já entrou uma parte do iogurte, já com uma parte, essa outra parte. Aí entrou, com 5 dias depois, veio 2 quilos de sulfato de sódio, né? Acho que todo mundo conhece que é o sulfato de sódio, né? Que é a magnésia pura, né? Entrou, são 2 quilos, esse entra de uma vez. E entrou já 0,5 kg de açúcar mascavo, isso aí. E todo o tempo a gente fazendo manejando ele, fazendo a... mexendo ele, são 2 vezes por dia, em círculo, aí depois volta de novo para dar essa dinâmica do fazer essa mistura direitinho. Então, nós colocamos, aí veio o sulfato de cobre, em seguida já acompanhado de 100 gramas de fígado moído, né? Depois entrou novamente. Aí veio molibdênio, que são 100 gramas. Aí no outro dia, também acompanhado já de 0,5 litro de leite. Depois veio o cobalto, são 100 gramas de cobalto também, entrou lá. E agora está faltando só os restos minerais, que já está complementando, né? Quando a gente, com 15 dias, 20 dias após a primeira mistura, nós acrescentamos mais. São 15 quilos, 10 quilos, 15 quilos de esterco verde, novamente, e mais 20 litros de água. Então, quando terminar, o último mineral que vai entrar, que seria o sulfato de zinco, já está para entrar. Quando ele entrar, entra mais outro... vai entrar a farinha de concha, né? E a gente vai complementar os 250 litros. Vamos complementar e fazer. Demora-se mais uns 15 dias, nós já começamos a usar isso aí. Para as hortaliças, nós usamos 1,5% na diluição. E para a fruticultura, nós usamos até
1,5% na parte foliar e usamos 3% na raiz, né, na parte de solo, né, em cima do composto que é colocado. E entra mais 2 litros de urina de vaca. Essa urina ela tem que ser de vaca que está em lactação, né? Ela pode entrar curtida ou não curtida, mas aqui eu peguei, já estava com acima de 7 dias, ela já está num ponto bom. E depois entra uma citronela que eu vou colocar agora, que é para poder dar entrar como repelente, né? Aumentar a possibilidade de o potencial do repelente. Aí nós fizemos 2 kg de cinza de palha de arroz. Para colocar, não é a palha carbonizada, é a cinza. E isso é um processo assim até um pouco ruim de fazer, mas a gente acertou dentro de uma lata lá, nós conseguimos fazer essa cinza. São 2 kg de cinza que entra em todo esse volume aí. Então nós temos aqui para ajudar na complementação dessa produção, nós trabalhamos com galinha e optamos por galinha de postura, apesar de eu ter uma prática muito boa com o frango de corte. Mas por que a galinha de postura? Porque nós queríamos mais tempo essas galinhas no experimento de maracujá, que nós estamos fazendo uma unidade com 93 pés de maracujá, onde é feita a latada, que é uma parte ela coberta, não é na espaldeira. Ela tem duas divisões, essa unidade de maracujá. Ela é feita a latada, né? Para quem a pessoa vai entender direito o que é uma latada. São onde o maracujá fica totalmente coberto, né? Que a gente anda por baixo aí. E a espaldeira, que é o conhecido. Então, entre essas duas, no final tem outra latada. E tem as espaldeiras. Por que isso? Porque eu queria avaliar o potencial de produção nessa forma. Tanto da latada, mesmo que fosse na parte convencional, e como nesse sistema agora integrado com a galinha que veio. Então, com a produção antes de colocar as galinhas, nós tínhamos aí nas colheitas, nós tínhamos uma média de 70 quilos, que a gente faz as colheitas na produção pique, né? De 40 quilos, a gente apanhava a 2 dias seguidos, às vezes no outro dia não apanhava e tal, aí dava 50 quilos, às vezes 40 de novo. Quando nós colocamos a galinha, nós chegamos a ter de tirar até 100 quilos de maracujá, né? Quer dizer, é uma coisa impressionante, mas no pique da coisa. Acontece que essas galinhas, elas ficam embaixo, em toda essa área, né? Em toda essa área da plantação. Aí tem o galinheiro, né? Que tem a parte onde elas dormem, tem a parte onde elas fazem a alimentação. E nós cuidamos nós colocamos o resto de comida para essas galinhas da horta. E também preparamos nós compramos farelos, que já tem aqui, farelo de trigo, de trigo, farelo de arroz. Farelo de soja e milho quebrado. E eu uso mais 10% da ração industrializada nesse volume. E elas estão comendo uma média de 40 gramas de ração dia, na fase ainda que não estão em postura, ainda vão iniciar a postura. Daí para frente já é outro experimento que nós vamos ver até quanto, mas no experimento anterior com 60 galinhas, elas comiam em torno de 50 gramas dessa mistura e comia outra ração alternativa que a gente dava aqui, que seria o milho hidropônico, né, que é aquele milho que a gente faz na bandeja, né, que é direitinho, casca de maracujá triturada com um pouco de milho, dado servido na hora lá. E as coisas que o muito importante é esse resto de cultura das hortas. Uma coisa que eu não dou para ela são restos de repolho, porque eu não sei se realmente aconteceu, que eu ia perdendo quase todas as galinhas, criou um gás no papo delas, assim, e eu tive que fazer acudir algumas até, né? E eu não sei se exatamente foi do repolho, eu fiquei com medo de dar novamente, né? Mas ele aumentou em 30% a produção do que a gente vinha colocando. Está com 4 meses que as galinhas começaram a usar. A última adubação que eu fiz, tanto foliar como no solo, foi há 4 meses. Lá para cá eu não coloquei mais nada e o maracujá tem produzido satisfatoriamente com essas galinhas. Elas estão capinando, né, que elas estão comendo todo o capim lá, está praticamente limpo. A roçagem
Em 4 meses foram feitas só 2, agora eu não fiz mais. E não investi mais nada no maracujá. Nós temos um problema aqui com a questão chuva. Nossa região norte aqui, todo mundo sabe que ela é muito intensa, muito pesada. E as nossas hortaliças sofreram muito com isso aí. E a gente buscando alternativa, nós descobrimos aí, conseguimos aí numa região certa, umas pessoas trabalhando com um tipo de cobertura isolada em cada canteiro, que consistem numa pedaço de tubo de PVC, que é dividido, um tubo dividido em duas partes, em dois. A gente coloca nas laterais ele em semiarcos e pegamos aí o plástico que deu certo aí, que é leve, um plástico bom, o plástico agrícola de 100 micras e colocamos em cima, todo amarradinho, direitinho e tal, para servir de cobertura e ao mesmo tempo até a penetração dos raios, né, do sol. E quando a gente, é fácil de manuseio, né, porque se a gente quer que as plantas peguem a chuva, a gente retira ele e quando o sol está quente a gente fecha ele. Uma forma muito simples, muito prática. Né? O que levou a gente a fazer isso é porque nós fizemos uma cobertura, aquele que é conhecido como estufa, e na verdade é uma estufa que é quente demais, modificava totalmente a parte climática, né? Era muito quente e as águas eram poucas lá dentro e a gente não tinha chuva e a gente começou a ver que as terras elas não estavam respondendo, apesar de ser orgânico, estava tendo um problema. E então nós partimos para esse aí, o resultado tem sido bom e há 6 anos eu trabalho aí com isso. E no verão nós estamos tentando fazer uma outra cobertura aqui, nós não temos um material melhor do que estou usando o TNT. Tem dado resultado, agora nós estamos buscando uma outra que dure mais. Porque o plástico, a gente consegue chegar com esse plástico até 5 anos, com vida útil dele. E os tubos de PVC eu já tenho há muito tempo, né? Já são quase 20 anos que eu tenho esses tubos, que eu usava numa coisa, numa irrigação, um negócio, e depois eu passei para cá e estou com 6 anos eles trabalhando nesse semiárquo aí. Então nós trabalhamos com esse tomate, como eu estava falando, numa forma assim da artesanal. Né? Nós já estamos comercializando alguma coisa, mas é em pequena escala. Trabalhamos com baldes, esses baldes de manteiga, e agora eu estou trabalhando com outros, com uns vasos menores, onde a gente chegou no limite mínimo do biofertilizante, do composto orgânico. Então nós preparamos esse composto orgânico, o mesmo material que a gente usa nas hortaliças, plantamos, transplantamos ele para os vasos, aí quando ele já está todo seguro, já que está com garantia, que ele está enraizado, nós levamos para um local onde ele pegue sol e a gente já faz a parte de toturação, né, que é de amarrar essas coisas. E nós usamos toda semana, nós colocamos a necessidade que ele precisa dos minerais que vem dentro do biofertilizante que nós usamos, né, tanto foliar como em cima do composto. Eu queria deixar para os colegas produtores, as pessoas do nosso país que são sofredores, né, aquele pessoal que batalha pelo dia a dia na agricultura. Nós temos que colocar na nossa consciência e saber que nós somos muito uma peça fundamental dentro desse contexto de país. Por quê? Nós somos produtores de alimento, nós fazemos alimentos para todas as pessoas. Então eu peço aos nobres colegas aí, aos nossos produtores, que se conscientizem. E saiba que a agricultura, de uma forma limpa, é bom para todas as pessoas. Principalmente para mim, para você que trabalha no dia a dia. Não tem contaminação, você está livre disso aí, depois você leva para a sua mesa, para a sua família, um produto de boa qualidade. Pense, a vida é um valor maior, é o bem maior que nós temos. A vida e o ser humano. Fora disso aí, são coisas que a gente supera.
coloquei desde 98. No ano de 2006, eu me afiliei ao Sebrae e comecei a fazer um produto diferenciado. Comecei pela uma horta suspensa e suspendi ela, depois descobri, e isso deu muito resultado, porque 95% dos meus produtos eu ganho, não perco nada. E antes eu perdia muitas coisas, porque os insetos, as bactérias, outras coisas que prejudicavam a minha horticultura. Então hoje eu aproveito 98%, cheguei a 98%, a hortaliça está 100% tudo suspensa, um trabalho bem aperfeiçoado, coberto, com cobertura e também com um trabalho diferenciado. Comecei a trabalhar também nesse ano de 2006 com produto orgânico, matéria da própria região, caroço de açaí, esterco de gado, folha, e esterco de galinha, cama da galinha. E aí deu resultado. E está dando resultado. Até agora está dando resultado. Eu não vou mais na feira, vendo na minha casa, aqui nesse rancho, vendo aqui na minha casa. E eu agradeço muito por ter uma clientela muito boa. Graças a Deus, uma clientela muito boa. E meus produtos é conhecido, ele tem resistência. Vamos supor, o coentro, ele demora até 10 dias na geladeira. E quando ele tem química, você conhece, ele é 3 dias, o máximo 3 dias, ele vai ao léu. E quando ele tem, quando ele é orgânico, ele tem resistência. Vocês têm que aprender isso. O produto orgânico é resistente, porque ele não tem química. Igualmente, vamos supor, uma galinha de granja, quando ela tem muita química, ela é 45 dias. A verdura não é diferente. A verdura, quando ela tem muita química, ela também ela é rápida. 25 dias o coentro está no ponto, a alface, mas ela não tem resistência. Quando ela é orgânico, ela vai 35 dias. Ela está boa, resistente para durar até 10 dias na geladeira, 8 dias, e não faz mal à saúde. Isso é a vantagem do produto orgânico esse. A altura da estufa é 1,5 metros. 1,5 metros, depois do canteiro 1,5 metros, porque a vontade do canteiro suspenso e o ar vai por baixo e por cima. Então eu descobri isso aí, a ciência mostra que a ventilação por baixo e por cima é bom para a planta. E antes não, o calor da terra subia e aquilo provocava a verdura, e provoca, né, o calor. E hoje eu vejo que a verdura gosta do canteiro suspenso. É, dá de qualidade, limpo, bonito. Essa é a vantagem. Eu também inventei um sistema de compostagem. Eu comecei a comprar caroço de açaí das batedeiras e do próprio quintal comecei a juntar as folhas. Compro adubo de curral também, de gado. E bem antes eu botava nos canteiros. O adubo orgânico, que é orgânico mesmo. E depois eu vi, né, veio na minha cabeça de comprar um triturador. Para sair um trabalho mais aperfeiçoado, com tecnologia, um trabalho para chamar a atenção. E isso hoje eu fabrico tanto para minha horta como para vender. Para jardim, pequenas hortaliças, pequeno trabalho. Então a gente hoje está trabalhando dessa maneira. Hoje você viu um triturador, comprei uma seladeira para embalar bem embaladinho. E a gente só tem a ganhar, cada dia a gente está criando novas coisas. A gente, para isso que a gente foi na aula do Sebrae, para aprender a inovar nossas coisas, nossa mercadoria, o nosso negócio. Você coloca 25% de folha, 25% de caroço de açaí e 25% de esterco de gado, 25% de terra para poder criar as bactérias, né? Então, e joga água. Durante 4 meses. 4 meses você pode tirar e misturar isso com porco. Com esse caroço de açaí que eu trituro. Pode misturar e é 100% orgânico, natural. Não faz mal para as plantas, nem para a saúde de ninguém. Né? Essa é a vantagem do adubo orgânico, é esse. 4 meses. Você tem que ter paciência, porque as folhas demoram, né? Demora se tiver com pouco, mas com 4 meses você está preparado. Aqui na propriedade a gente produz verdura, como a couve, o coentro, a cebolinha, a salsa, a rúcula,
o agrião, o mastruz e outras variedades de hortaliças, né? E também, além disso, a gente produz ornamental, roseira, planta parasita da Amazônia, licônia, essas plantas amazônicas, né? Que a gente produz. E depois as plantas medicinais, a gente produz também as plantas medicinais, que é muito procurada aqui na região, as plantas medicinais. Mel, né? A gente produz também aqui de outros vizinhos, né? Tudo isso eu vendo aqui. E a polpa de fruta, né? Tudo se pode vender na pequena propriedade também. Eu também tenho um produto da produção orgânica, como o rotinim, o fecfish, né? Você pode usar também o tabaco, pode usar o sabão líquido, né? O pinho-sol, que combate as formigas também. Esse produto que seja natural, que não vem agredir a natureza e nem o homem, né? Então a gente usa muito. Mas tem vezes que eu controlo aqui com as próprias plantas, como o cravo de difunto, a rosa e outras plantas, né? Como a mirra, planta cheirosa que ele serve como repelente, que espanta os mosquitos, as doenças. Você tem que ter no seu terreno planta de flores, planta aromática, tem planta que possa. A doença muitas vezes ataca outro tipo de planta, não vem para a hortaliça. Então, ele serve até de combatente. Ele serve para combater a doença. Então isso é muito bom. Eu aprendi isso aí, né? E uma vez eu assisti uma palestra no Espírito Santo, no ano de 2011, o professor falando que a gente tem que ter muitas plantas no terreno, ao redor do terreno, para combater a doença, né, a praga. Então isso eu vi que é verdade. Na maloca, né? Eu chamo de maloca aqui, um rancho para receber os clientes. Você vê aqui, ó. Esse rancho, essa mesa aqui, né? Para receber os clientes. Porque não adianta você ter a verdura, ter tudo, mas não ter o local para receber as pessoas. Então aqui de domingo eles vêm, tomam café, bate papo, conversa. Eles se sentem bem. E isso é o primeiro caminho. Você tem que ter um espaço, né, para receber seus clientes. O cliente, ele gosta de ser bem recebido, gosta de ser bem tratado. Isso é o segredo do negócio. É receber bem o seu cliente. O cliente é a arma de todas as coisas, é a arma do negócio. Ele que dá a fonte de vida do trabalho da empresa. É o cliente. Você sem cliente, você não adianta. Você não vai a lugar nenhum. Tem que ter um cliente. Cliente bom. É cliente que dá valor à sua mercadoria. Aqui a gente está com as portas abertas para receber qualquer pessoa, né? E a gente vive aqui num espaço pequeno. 42 metros de frente por 43 de fundo, né? E a gente faz tudo isso. Então, é possível se trabalhar numa propriedade pequena. A gente administrar bem administrado, aproveitar todo o espaço da propriedade. É possível, né? Muitas pessoas pensam que é só área grande que pode trabalhar. Mas área pequena também. E principalmente é um hortalista. Não quer ser área grande para trabalhar em hortalista. Basta ter uma boa administração. Moro aqui no quilômetro 9, na linha F, em uma hectare de terra. Trabalhei muito tempo com horta que usava bastante veneno. Eu mesmo já fui pulverizava muito veneno porque eu era empregado. E eu vi que isso aí não era futuro não, né? A minha saúde e para os outros. Aí resolvi sair, trabalhar por conta própria. Eu peguei muita experiência trabalhando com o seu Marconde, um produtor que trabalha com produtos orgânicos, orgânica. E até hoje eu estou me dando bem, graças a Deus, estou me sentindo bem por isso. E o negócio de usar veneno não dá, agrotóxico não dá certo, prejudica a gente. Eu mesmo já fui intoxicado por agrotóxico. Até hoje faço tratamento natural, por excesso de agrotóxico, né? Com sangue. Né? Então resolvi parar com isso. E hoje, graças a Deus, trabalho com verdura limpa, uma verdura limpa, sadia de primeira, né? E estou feliz por isso. Aqui eu produzo um pouco de cada coisa, né? Alface, cebolinha, o coentro, a salsa, mamão, quiabo, tudo a gente produz um pouco. Fazer o composto, eu compro os estercos, né? O padre, o agrônomo lá, o padre lá, a gente compra lá uma parte a gente pega
esterco dos animais, do porco, faz o composto. Nós precisa de, a gente ajunta bagaço de cana na rua para fazer o composto. O resto da horta, que sobra a folhagem, o resto mamão estragado, a gente vai para os animais, para os porcos. A irrigação aqui, eu tenho um poço artesiano de 40 metros, eu tenho ele, a bomba joga para a cisterna e da cisterna faz a distribuição na rede, né? O sistema de irrigação a centena é o mais prático aqui, o mais barato aqui que a gente se encontra. Sou produtor rural desde 2002. Quando eu adquiri essa propriedade, resolvi investir no sonho antigo de ter uma área própria, uma área para investir no setor de fruticultura. No princípio, quando eu cheguei aqui na comunidade, na Ilha Mirim, aqui em Macapá, os produtores aqui eles não aproveitavam as frutas que eles produziam. E até achavam graça do meu projeto de investir no plantio de acerola. Ah, o terreno só tem meio hectare, mas eu plantei 100 pés de acerola e o espaço reservado destinei a goiaba, a fabricação de polpas de frutas. E aí alguns colegas já produziam, vizinhos meus, né, produziam, mas não aproveitavam as frutas. E aí nós começamos a processar as deles, num mecanismo bem simples, né, um formato bem artesanal, na cozinha de casa, inclusive. E eles me doavam essas frutas porque eles perdiam. E aí quando começou a gerar renda, eles resolveram, né, eles perceberam que a gente estava ganhando dinheiro com essa produção, eles resolveram cobrar pelas frutas. E aí foi crescendo o negócio, né, eles resolveram ampliar o plantio deles, e aí a gente produzia mudas para eles. E hoje nós temos colegas que já têm 600 pés de acerola, antes só tinham 20, 30 pés, outros que não tinham nada resolveram plantar, e hoje eles têm uma renda com base nessa produção de frutas, né? E nós, enquanto processadores da fruta, nós também tivemos uma renda melhorada em virtude disso. E podemos investir na nossa estrutura, numa estrutura também simples, né? Mantendo o perfil de agricultura familiar, porque se a gente ampliar muito, vai acabar saindo desse padrão de produtor familiar, e todos têm ganhado com isso. Como a produção era pequena, porque minha área só tem meio hectare, né, e 100 pés de acerola produzem pouco para uma cidade assim, como para uma capital, e como a qualidade, nós sempre investimos na qualidade do produto, né? O máximo de pureza, sem qualquer tipo de ingrediente que venha alterar o sabor final do produto, manter o mais natural possível. Com essa qualidade, a demanda foi aumentando. E aí, como a nossa produção era pequena, o meu espaço pequeno, não tinha mais para onde plantar, aí eu fui atrás de colegas que pudessem nos fornecer. E aí eles iam fazendo conforme a nossa necessidade. Um colega da área do quilômetro 9 resolveu plantar maracujá, investiu na qualidade do maracujá dele, outro ampliou o plantio de acerola, outro investiu no plantio de goiaba. Tivemos também colegas que plantaram cupuaçu, e aí esse grupo foi se formando ainda em formato cooperativo, mas sem formalidade. Na informalidade, eu recebia as frutas dele, como eu não tinha capital para pagar na hora a fruta, eles me forneciam a fruta, eu processava junto com a minha esposa, na verdade ela que processa, eu fazia a venda, o dinheiro que eu recebia fazia o pagamento da matéria-prima e o restante ficava com a gente para cobrir os custos de fabricação. Esse formato, ele veio se ampliar na medida da necessidade da clientela. Foram pedindo umas frutas, a gente começou a fornecer para as escolas. O resultado foi excelente, porque os alunos tiveram uma boa aceitação. E aí nós fomos ampliando, e aí a necessidade de se organizar enquanto cooperativa
surgiu mesmo há uns 2 anos atrás, quando a gente começou a fazer as discussões, a conversar com um grupo que já estava bem extenso, em torno de 20 produtores, já tínhamos número suficiente para fazer a cooperativa. E aí, o ano passado, a gente resolveu constituir. O interessante desse trabalho é que todos os cooperados, eles todos envolvidos mesmo na agricultura familiar, eles têm interesse exatamente na qualidade do produto. Eles não estão preocupados assim em ter muito, eles querem uma qualidade boa do produto. Porque uma produção com qualidade vai sair no final um produto industrializado com qualidade, né? Tudo está lá no campo. Então, chega na fábrica, é processada, chega no consumidor de primeira qualidade. E eu fico muito feliz com esse desenvolvimento do nosso grupo, porque a consciência deles nesse trabalho tem crescido bastante, né? Em busca desse crescimento, cada um no seu ramo, cada um na sua atividade. Sem aquele negócio de competição, não existe competição interna. O que existe é só o interesse em fazer um produto de excelente qualidade. Como a produção tem aumentado dos sócios, né, e a fábrica também, embora de pequeno porte, mas ela tem aumentado a quantidade de polpa fabricada, nós resolvemos, em formato de cooperativa já constituída, organizar um grupo de venda para começar a fazer a venda dos nossos produtos, tanto os produtos industrializados como os produtos in natura, como a galinha caipira, o ovo caipira, a macaxeira in natura, as verduras, fazendo aquele trabalho do minimamente processado. E essa equipe de venda, o objetivo dela é levar com mais agilidade os produtos ao consumidor. Nesse formato, diminui o custo de venda, né, que a gente vinha tendo, cada um fazia a venda dos seus produtos. Mas agora, a cooperativa, ela assumindo essa venda, nós vamos ter um custo bem menor. Tem um grupo definido para fazer esse trabalho de entrega, e aí deixa o produtor livre apenas para produzir. Ele não bate cabeça em ter que fazer entrega do produto, em ter que... A cooperativa mesmo vai lá, pega o produto, leva para a fábrica, depois pega da fábrica e leva para o consumidor. Reduz custos, né? Chega com mais rapidez no cliente e em condições adequadas de transporte. Tem aumentado o mercado porque nós podemos, como cooperativa, participar de licitações. Esse ano, inclusive, nós já estamos participando de uma licitação com a prefeitura local, onde pretendemos fornecer para 60 escolas. Né? Então, está ocorrendo assim uma euforia entre os produtores, porque foi o primeiro, está sendo o primeiro momento de venda nessa escala. O quantitativo ainda não foi definido, o material que vai ser entregue para as escolas, mas está havendo já um investimento na parte de olericultura para a entrega das verduras, porque o ciclo é curto, né? E das frutas também, no caso o mamão, a banana. A gente vai chegar com esse produto com um preço melhor e em quantidade melhor também. Nós temos um projeto de venda que é entregue diretamente ao consumidor, que são as sacolas Danita, que Danita é o nome da cooperativa. Essas sacolas vão estar incluídas material de horta, as frutas in natura, polpas de fruta, peixe e açaí, as coisas que o nosso grupo produz. Então o cliente, o consumidor, ele vai ligar para a cooperativa, vai fazer o pedido, ele vai dizer o dia que ele quer receber o produto da semana, e aí vai poupar esse cliente de ir à feira, aquele trabalho de trânsito, de desgaste, a fruta, a polpa, aquele material que ele acaba levando e danificando às vezes no trajeto dele pelo tempo, ele vai receber fresquinho em sua casa. E esse,
Esse sistema, esse trabalho vai ser feito pela equipe de venda da cooperativa. A cooperativa vai sair nos dias de entrega, pegar nas propriedades os produtos e levar. Vai sair diretamente do campo para o produto, para o consumidor, a um preço acessível e sem danos do transporte desse material. No começo da nossa fabricação, usávamos a nossa cozinha. A gente usava um liquidificador doméstico, aqueles pequenos que a gente faz suco para casa, triturava a fruta e coava no crivo. E aí a gente colocava para congelar no congelador da geladeira. E aí investimos no freezer. Esse freezer já podia congelar mais, armazenar mais. E aí o liquidificador já ficou pequeno. Aí nós compramos uma máquina que nós chamamos aqui de batedeira de açaí, que é a descopadeira vertical. Nós adaptamos a peneira nela, tiramos a peneira do açaí, colocamos uma peneira mais, um buraco maior, com o diâmetro para poder passar o suco concentrado, né? E essa máquina bate excelente, não danifica o caroço e a polpa que sai é como se estivesse comendo a fruta, sem qualquer alteração no sabor. E aí, essa máquina, a gente começou processando em torno de 50 quilos por dia. Era o tanto que cabia para fazer o congelamento. E aí, fomos investindo em freezer, né, e tivemos que sair da nossa cozinha, porque já não cabia mais essa movimentação. E no pátio da nossa casa, nós fizemos uma área de 3 metros por 5, fizemos um balcão, colocamos azulejo, fizemos o forro com PVC, fizemos aquele trabalho que se faz, um trabalho caseiro, dentro das nossas condições financeiras. E aí ampliamos também o número de freezers para poder aumentar o estoque, porque o plantio estava aumentando. Fizemos cursos de boas práticas através do SEBRAE, que ele nos proporcionou esse curso para todos os produtores interessados, né? E foi muito bom, porque ele nos ensinou como limpar o alimento, como limpar o equipamento corretamente, que vestimenta usar, os cuidados que se tem na manipulação do alimento. Depois desse momento, nesse espaço, nós percebemos que o que a gente já tinha feito já estava pequeno. A gente já estava produzindo em torno de 150 a 200 quilos de polpa por dia nesse equipamento. Aí demos uma investida, mas ampliamos o diâmetro desse equipamento, dessa despolpadeira, para poder processar mais frutas. E aí fizemos investimento numa câmara frigorífica, com capacidade para 6 toneladas. Essa polpa passou a ser congelada em menos tempo e podemos armazenar bem mais. Então, saímos daquela parte totalmente artesanal e entramos para uma semi-artesanal. E é nesse momento que a gente que está trabalhando, ampliando essa fábrica, numa estrutura dentro do terreno, uma estrutura um pouco maior, onde vai ter o espaço para receber o fruto. Esse fruto vai ser higienizado nas formas que ele deve ser, recebendo o tratamento que ele precisa ter. Por uma passagem que nós fizemos desse local de higienização, ele vai para o processamento. Lá ele vai ser manipulado apenas para tirar o caroço e levado já para a parte que vai ter o envase, que é logo ao lado. A gente passa o produto, ele vai ser ensacado e de lá desse ensacamento ele já passa para o congelamento, que é feito diretamente na câmara frigorífica. Ela é mantida a uma temperatura de menos 20 graus Celsius, e aí ela congela um tempo apropriado para ela. E esse material, depois de congelado, nós tiramos da câmara e distribuímos nos freezers por sabor, que é para preparar as sacolas para serem entregues ao consumidor. Essa estrutura física, ela é bem prática, bem dinâmica, porque o fruto, quando entra, ele não volta mais pelo mesmo local. Ele faz todo o giro, no qual, que é a forma correta de se fabricar alimento. Então,
nós resolvemos fazer dessa forma, atendendo às exigências do sistema de fabricação, no caso que a Anvisa cobra, a Vigilância Sanitária cobra dessa forma. Nós procuramos a orientação deles para isso. Ficou numa estrutura pequena, simples, porém funcional. Nessa estrutura nós conseguimos produzir 300 kg de polpa por dia com uma máquina adaptada, né, um sistema de selar a embalagem também adaptada e muito bem simples, muito bem prático, mantendo a qualidade do produto e a higiene. Higiene e qualidade final do produto. Com o plantio dessas frutíferas e o aumento a busca de produtores para nos fornecer a matéria-prima, nós encontramos um produtor visionário na produção orgânica, o seu Marcondes. Tem uma visão excelente no processo de fabricação sem o uso de agrotóxico. Então nós resolvemos adotar essa prática no nosso plantio, inclusive aqui na nossa propriedade, né? E incentivar os colegas, inclusive dizer que a gente só iria pegar se eles adotassem essa técnica. E eles começaram a trocar a adubação química que usavam, o tratamento químico no combate às pragas, às doenças, porque na verdade a planta só adoece porque ela está mal alimentada, porque ela não está bem nutrida. Assim como nós humanos, se a gente não tiver uma alimentação adequada, a gente acaba contraindo problemas de saúde, assim também são as plantas. Então nós investimos na adubação orgânica, dando para ela aquilo que ela precisa, conforme a sua idade, conforme o seu tempo. E aí os problemas foram desaparecendo que elas tinham, os problemas de saúde, as frutas começaram a crescer, aumentaram, né, aumentou nela o sabor, o açúcar ficou mais concentrado. Então no maracujá, por exemplo, que quase a gente não percebia na forma antiga aquele sabor intenso, hoje o maracujá, a polpa de fruta, ela consegue produzir muito mais suco devido à sua adubação, porque ficou muito mais concentrado o açúcar nela. O cheiro é mais forte, a cor é mais forte e a gente percebe no paladar. Essa insistência em colocar os colegas produtores para adotarem essa prática agroecológica nos trouxe muito benefício, porque a gente começou a eliminar, além desses problemas de saúde, diminuir o custo na aquisição desse material químico. A gente utiliza os restos da nossa produção, os restos da capina, da roçagem, folhas, galhos, e mistura tudo isso com o material necessário para compor aquilo que a planta precisa e dá o tempo necessário para o material ficar decomposto e aplica nos pés da planta. E o resultado é excelente, diminuiu foi diminuído a intensidade na adubação, porque a gente hoje faz só duas adubações por ano, né? Uma no início das chuvas e outra no término das chuvas. E a planta fica sadia, ramifica. Engraçado que o trabalho aumentou já na poda, porque como ela ramifica muito, no caso da acerola, a gente tem que estar acompanhando essa poda para que ela não ramifique muito e fique inviável, inviabilize a produção dela. Quando a gente não usa produto químico no tratamento de doenças, na adubação, quando a gente não usa esse material, a fruta, ela dura mais, ela aguenta mais tempo para aguentar o processamento. A verdura, ela se mantém mais tempo verde, mais tempo, ela aguenta mais o transporte. E a gente ganhou muito com isso, porque diminuiu o desperdício. Aquele material que era descartado pela aparência, ele era rejeitado na seleção, hoje nós aproveitamos praticamente tudo. Não se perde, né? Depois que a gente começou a trabalhar em equipe, né, com esses produtores, a gente se sentiu mais motivado. O entusiasmo foi generalizado. A gente percebe o ânimo dos colegas buscando melhorias na produção, buscando melhorar sempre o seu trabalho. E eu acredito muito nesse trabalho cooperativo,
porque é a forma mais adequada, eu digo assim, mais correta, da gente agregar valor ao nosso produto e chegar ao consumidor a um preço mais viável para ele. Porque os gastos com transporte, com atravessador, eles encarecem muito o produto. Então, quando a gente mesmo produz e a gente mesmo vende, o preço fica acessível a todos. A gente leva qualidade e preço. Então, eu aconselho a todos os colegas produtores que se organizem nas suas comunidades, busquem parcerias com os órgãos que nos auxiliam, porque eles estão aí mesmo é para nos ajudar. Às vezes eles não sabem os nossos planos, vamos lá falar para eles, vamos convidar os técnicos, vamos chamar as pessoas especializadas, porque o conhecimento ele existe. O que a gente precisa mesmo é só mostrar o nosso interesse, que eles vêm, eles trazem a informação, eles trazem as condições para que a gente consiga realizar os nossos desejos. E primeiro, acreditar que tudo é possível quando a gente acredita naquilo. Tudo é possível quando a gente faz aquilo com amor. Então eu aconselho a todos, amem plantar, amem produzir e percebam que a sociedade vai ganhar muito com esse sentimento positivo. Mata junto o rio também a gente. Vamos plantar árvores que todos vão ficar bem contentes. Bem contentes. Água é fonte de vida, sem ela não somos nada. No mundo há muitas espécies, na nossa natureza. Na nossa natureza, viva. Na natureza